Na manhã desta quarta-feira, a Polícia Federal fez buscas e recolheu documentos no gabinete do senador Delcídio do Amaral e na liderança do governo no Senado. Os policiais cumpriam decisão do ministro Teori Tavascki, do Supremo Tribunal Federal, que acatou um pedido do Ministério Público. O requerimento, assinado no dia 20 de novembro pelo Procurador-Geral da República, Rodrigo Janot, tem 46 páginas. Segundo o Ministério Público, o senador Delcídio do Amaral, o chefe de gabinete Diogo Ferreira e o advogado Edson Ribeiro tiveram encontros com Bernardo Cerveró, filho do ex-diretor da Petrobras, Nestor Cerveró, preso na Operação Lava Jato. Essas conversas foram gravadas por Bernardo. Nelas, o senador teria empreendido esforços para dissuadir Nestor Cerveró de firmar acordo de colaboração com o Ministério Público, ou para evitar que ele delatasse o parlamentar e André Esteves, controlador do banco BTG Pactual. Ainda de acordo com o Ministério Público, o senador teria prometido atuar junto aos ministros do STF para conseguir uma promessa de liberdade para Cerveró. Nas conversas, teria sido planejada a fuga de Nestor Cerveró para o Paraguai e de lá para a Espanha. Também é relatado o acesso do banqueiro André Esteves a documentos sigilosos da Operação Lava Jato. Segundo o Ministério Público, Delcídio do Amaral, André Esteves e o advogado Edson Ribeiro teriam oferecido um acordo financeiro à família de Nestor Cerveró, R$50 mil por mês. O dinheiro seria um mecanismo para preservar o silêncio de Nestor Cerveró. Na noite de terça-feira, o ministro do STF, Teori Tavascki, decretou a prisão cautelar dos quatro citados nas conversas. E na manhã desta quarta-feira, a segunda turma do tribunal fez uma reunião pública e aberta em que confirmou a decisão. O senador Delcídio, o banqueiro André Esteves e o advogado Edson Ribeiro estão, tecnicamente, em estado de flagrância, uma vez que estão manejando meios para embaraçar no plano da operação Lava Jato, a investigação criminal. O gabinete do senador Delcídio do Amaral divulgou nota sobre a prisão do parlamentar. Veja a íntegra do texto. A defesa do senador Delcídio do Amaral manifesta inconformismo em relação à decisão da segunda turma do Supremo Tribunal Federal e a convicção de que o entendimento inicial será revisto. Questiona-se o fato de que as imputações tenham partido de um delator já condenado, que há muito tempo vem tentando obter favores legais com o oferecimento de informações. Questiona-se também a imposição de prisão a um senador da República que sequer possui acusação formal contra si. A Constituição Federal não autoriza a prisão processual de detentor de mandato parlamentar e há de ser respeitada como esteio do Estado Democrático de Direito. Assina a nota Maurício Silva Leite, advogado do senador Delcídio do Amaral.